Fala galera, beleza? Estamos começando aqui com mais um jogo. Pedindo para você que deixe o like, se inscreva no canal, ative o sininho para poder estar chegando a notificação ainda aí, beleza, galera? Vamos estar jogando um novo joguinho aí de ônibus, galera. Pedindo aí que você deixe o um comentário aí, algum jogo que você tem na ideia aí, pode estar mandando para nós estar baixando aqui e estar jogando com vocês, beleza, galera? Vamos que é nóis. Opa, vamos lá. Esperar alguns minutos aqui para poder tá indo para lá. Vamos adiantar aqui. Não, não tem como adiantar. Tem sim como adiantar aqui. Um aqui. Vamos dar uma adiantada. Vamos começar, né, galera? Isso aí. É nóis. Levando essa turminha aí. Opa, vamos, tio, não demora não. Opa, chovendo, hein, cara. Tá chovendo aqui. Tá dando uma olhada aqui nas câmeras. Vamos estar ali pegando a turma ali para nós poder estar indo. Acho que é Maceió que nós vamos, galera. Vamos abrir a porta aqui, galera. Esperar esse povo entrar aí pra nós ir pra Maceió. Acho que é Maceió, se não tô enganado, hein, galera. Chovendo. As pessoas que não usam guarda-chuva, não. Vai ter guarda-chuva mesmo. Não precisa de guarda-chuva, né? Pra que guarda-chuva é bobeira. Tonteira. Ok. Vendido, ok. Aceitar. Vamos tá fechando aqui, galera, a porta. Vou dar uma resinha aqui. Opa. Vamos lá, pá. Eita, aqui escureceu o negócio aqui, tio. Aí, tio, os outros saindo. Isso. Isso aí, galerinha. Vamos lá entregar essa turma aí, tio. Continue straight. É, não entendeu não, mas vamos que vamos. Eu bati ali mudando a cama, hein, galera. Peguei uma carreta logo aqui na frente pra empacar tudo. Só pra ajudar mais, né, galera? Pior que eu não sei se dá pra poder ultrapassar. Vamos, tio. Acelera, caranga aí. Tem wi-fi não, filho. Tô começando agora, fusão simples. Pensei que tinha wi-fi. Ó, fominha de internet. Pior que não tem como passar, meu. Vamos, tio. Ah, eu vou ultrapassar, meu.
Na curva mesmo, hein, galera. Não faça isso, hein, galera. Perigoso vir outro carro de lá e pum. Ou você sair fora assim da pista. Já tem logo uma paradinha aqui, hein, galera. Sacanagem. Nossa, parou certinho, cara. Eita. Não tá abrindo a porta aí pro povo descer. Né? Desliga a seta. Demora não, gente, que nós temos que chegar logo lá, tio. Eita. Que vamos, intervalo. Tem tudo isso ainda. Dear passengers, our bus will continue its trip in 5 minutes. Please take your seats. Vambora, galera, vambora. Chegar lá rápido, lá, a chuva aqui não para. Bora! Vamos que vamos, tio. Calma aí, tio. Tô saindo aqui. Tá vendo meu busão, não? Já de 10 km ainda, galera. Tem aquela travadinha de leve. Vamos que vamos. Isso tá livre pra nós. Bom de viajar à noite é isso, cara. Vamos que vamos. Ah, não esqueça, hein, galerinha, de descer a chinelada no like aí pra dar aquela fortalecida no canal, hein. Vamos que bom. Opa, aqui tem polícia aqui. Galerinha, vocês que estão vindo aí na BR-552 aí, ó. Cuidado aí que os homens tá lá, hein. Pegando. Opa. Pela seta indicando ali, eu vou ter que fazer outra parada, cara. É isso mesmo. Os caras comem demais, tio. Nem bem começou a viagem. Deixar esse povo descer aí pra nós poder ir logo, tio. Você tá é doido. Vamos que vamos. Mantém ar-condicionado o busão aí, né? Fraco não, tio. Olha lá, ó, Aerotruck lá, fi, ó. Tem propaganda também lá da Aerotruck. Essa é Aerotruck mesmo, vê que tô falando errado aqui, ô cabeçudo. Opa, é truck. América. Vamos, filho. Vambora, acabou, filho. Bora, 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 bora. Virou festa, hein, tio. Pelo amor de Deus. Acho que eu vou ter que pôr combustível na caranga, que o negócio tá. Bora. Povo demorado. Já tá em viagem ainda. Muita viagem. Parece uma lâmpada de ré ainda queimado, pô.
Nossa, ainda falta muito ainda, hein? Vamos entrar na pista aqui pra poder sair logo. Vamos levar a turma lá pra... Isso, vamos pôr essa câmera de dentro aqui. Acabou o cupom pra dirigir, que tá saindo fora da faixa. Olha! Vamos que vamos, hein, galera. Duas carretas aqui, três, né? Tem onde ouvir duas. Mas é nóis. Opa! A chuva aí, tio, ó. A chuva aí. Ah, hoje tem um dia bom pra chover, hein? Chegou um dia certo pra poder dar chuva, hein, cara? Pelo amor de Deus. Chuvaiada. Vendo o acostamento ali. Aqui vamos. Caramba, meu, bati, meu. Caramba, meu. Tô trocando de câmera, viu? O regaço que eu fiz. Não parou pra essa cor não, tá indo embora lá. É, fica trocando de câmera toda hora, dá nisso. Boca aberta. Não vai pegar mais viagem. Será que estragou meu busão, tio? Caramba, meu. Sacanagem, cara. Acho que deve ter estragado o busão, hein, cara. Jogando essa faixa que o carro tá meio lento ali, cara. Não bate de novo. Alguém tá puxando, cara. Será que estragou? Vou ter que encostar pra ver, cara. Tá logo perto. Vou ter que entrar atrás do caminhão, cara. Bora. Olha isso, tio. Pelo amor de Deus, sai da frente. Que frio, hein? Bora. Não vou olhar agora não, tô chegando já e... Já que nós vimos o que aconteceu com o tiozão, hein? Aqui tá puxando pro lado ali, tá, cara. Tem que dar certo que nós já entramos. Sacanagem, hein, tio? Tá com desligar certo ainda? Vamos que vamos, galera! Não esquece de compartilhar aí com os amigos aí, descer a porrada no like pra dar uma fortalecida no canal, beleza, galera? Eita! Vamos que vamos! Faltando pouco pra terminar também. Não vai ter como ultrapassar ali. Será que vai? Vai. Ah, deixa eu ver se tem parado nesse posto aqui, né? Opa. Vem carro lá, tio. Não, pode nem ultrapassar. Tô até parado aqui, ó. Que sacanagem. Vamos ter que dar uma rezinha, que eu tô meio torto, né? Eu tenho esse aí. Vamos que vamos.
cara comer, esse cara fominha. Bando de fominha. Vamos ligar o negócio ali, né, tio? Parar, tem que estar ligado. É lei no Brasil, tio. Não, toma multa aí, minha frota de busão. Toma multa aí, pronto, fica bom. Vou esperar o intervalo. Passengers, our bus will continue its trip in 5 minutes. Please take your seats. Vamos, galera. Todo mundo voltando pro busão. Acho que eu vou abastecer. Será que dá pra abastecer ali? Taxa será deduzida da conta da sua empresa. Enche aí o tanque que eu tenho que chegar lá, tio. Bora. Valeu, tio, pra encher o tanque. Opa, foi mal. Devia parar, né? Motorista responsável, não dá pra viajar com ele não, tio. Você é louco, tudo corajoso viajar com um tio desse. Tudo irresponsável, não tá carregando boi não, a gente, tio. Que, rapaz? Chegando também já. Né? 90 km por hora. Quase chegando. Tá fazendo 100 por hora mesmo, tio? Perto da rodoviária? Turn right. You have reached your destination. Eita. Porta, filho, nem não. Entrada aqui, tio. Isso. Dear passengers, we arrived at our destination. Please check all your belongings and prepare your luggage tickets if you have any. Descer aí, tá chegando, tio. Tá chegando. Olha, você vê a sacanagem, a batida que deu lá, filho. Sacanagem, tio. Como é que não traga revisão, cara? Ainda ganhou isso tudo ainda. Mentirada, hein, meu? E aí, galerinha, vamos ficando por aqui. É isso, valeu. Obrigado por quem acompanhou até aqui. Deixa um joinha, compartilha com os amigos, é nóis, valeu!